Bom dia, igreja, graça e paz. Estamos mais um domingo, né, na Escola Bíblica Dominical. A lição de hoje é de número 8, de título Ministério da Palavra. Convido você neste momento a orar, vamos orar, para que Deus, né, nos conduza da melhor maneira. Senhor, nós te damos graça nesta manhã, muito obrigada, Senhor, por mais esse momento de estudo bíblico da tua casa. Pai, que a tua palavra que vai ser explanada possa, ó Pai, edificar vida, Senhor. Pai, neste momento, ó Pai, toma cada um que está ouvindo esta mensagem. Pai, que tenha espaço no coração de cada pessoa. Pai, envolva-me também, ó Deus, com aquilo que tu queres que eu passe nesta manhã. No nome santo de Jesus. Amém. Amém. Né? Eu sou Elizabeth, esposa do pastor Alexandre. Ele é lá da congregação da Mangueira. E hoje estamos com a incumbência, né, de ministrar, né, de compartilhar. O título da lição é Ministério da Palavra. O que é isso? O que é o Ministério da Palavra? É o chamado de Deus para o exercício do Ministério da Palavra é sublime. Deus é glorificado quando a pessoa chamada cumpre com dignidade o seu ministério. O chamado tem suas implicações para toda a vida e a vida toda. Né? O chamado, ele, né, você tem aqueles momentos bacanas, legais, mas também tem um momento, né, que você tem algumas implicações. Mas o que entendemos sobre esse ministério? Que ele não é uma aventura e nem uma profissão, mas uma vocação irrevogável. Então, o ministério da palavra é uma vocação irrevogável. Vamos examinar Mateus 28, de 18 a 20, que diz, Mateus, capítulo 28, de 18 a 20, diz, e chegando-se Jesus, falou-lhe, dizendo, e é-me dado o poder do céu e na terra, portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação do século. E amém. Então, ali, o Senhor Jesus, ele diz o quê? Ide, ensinai. Né? Então, temos, né, nesse ministério da palavra, né, alguns indicativos para o exercício, que é ordem, missão, batismo e ensino. Lá no texto de 1 Timóteo, capítulo 4, o velho apóstolo orienta o jovem pastor Timóteo a ter uma percepção do contexto da apostasia. Está lá no versículo 1 ao 5. 1 Timóteo, capítulo 4, verso 1 ao 5. O ensino da apostasia ao jovem Timóteo. Também tem o ensino da fidelidade e da diligência ao ministério. Está no versículo 6 ao 16. E no versículo 12, ele faz uma abordagem ética e considera a firmeza de caráter nos versículos 13 e 16, que fornece também algumas orientações práticas, como um autoexame diário para o exercício do ministério pastoral bem sucedido. Ou seja, o ministério é diário, é exercido do ponto de vista de Deus. Então, lá em 1 Timóteo 4, né, tem todo o ensino, né, do ministério. E com isso, né, nós vamos adentrar ao primeiro tópico da vocação desse ministério. A vocação para o ministério da palavra. O ministério da palavra significa servir a Deus na exposição das escrituras sagradas e na pregação do evangelho genuíno, não diluindo, ensinando o povo de Deus para a edificação e salvação dos perdidos. Então, não é ensinar qualquer coisa, não é ensinar o que eu quero. Eu vou ter uma base, que é a escritura sagrada. No texto grego, o termo ministério, né, da palavra significa distribuição, socorro, serviço, administração, ministração da palavra, pregação e ensino.
Há uma vocação da parte de Deus para o exercício do ministério da palavra dentro e fora do ambiente. Então você não precisa estar dentro, né, de uma igreja para cumprir, né, essa vocação, esse ministério da palavra. Em 2 Timóteo 4:2, Paulo ordena a Timóteo: prega a palavra, insista a tempo e fora de tempo. Aconselha, repreende e exorta com toda palavra e ensino. Então, a tempo e fora de tempo. Se você é um vocacionado para o ministério da palavra, a tempo e fora de tempo. Deus escolhe, chama e separa certos homens, e agora algumas mulheres, né? De maneira especial para o serviço distinto, definido e singular do ministério da palavra. 2 Coríntios 2:17 fala sobre isso. Os dons e a vocação de Deus são irrevogáveis. Alguém disse sabiamente que Deus não chamou homens extraordinários para um trabalho comum, mas homens comuns para um trabalho extraordinário. Isso é maravilhoso. Porque Deus não te chamou porque você é extraordinário. Ao contrário, Ele chamou você, chamou a mim, para um trabalho extraordinário. Pessoas comuns. Então, se você tem a vocação, se você tem a chamada, não espere. Atente para o que Deus tem para você em termos de vocação. E eu penso, abrindo aqui um parênteses, que essa vocação, eu só para pastor, só para pastora, não. Deus chamou você para ser um professor, para ser um evangelista, para levar a palavra de forma a que Ele te chamou. Então, isso é a vocação. Segundo tópico, a missão do ministério da palavra. Que missão que eu tenho que cumprir quando eu estou inserido no ministério? O pregador da palavra, ele é um porta-voz de Deus entre os homens. Então, quando você é vocacionado e você aceita essa missão, o seu papel é de porta-voz de Deus. Cabe-lhe a missão semelhante àquela realizada pelos profetas do Antigo Testamento e pelos apóstolos do Novo Testamento, tendo propósito o próprio Jesus como padrão supremo. Então, vejamos, eu sou vocacionado, agora eu tenho a missão. A minha missão é de ser um porta-voz de Deus. Eu tenho exemplos no Antigo Testamento e no Novo Testamento. Para os ministros, o Espírito Santo é absolutamente essencial. Sem ele, o seu ofício não passa de um nome: dependência. Aqui, quando você entende a sua vocação e cumpre a missão, ou vai cumprir a missão, você tem que entender também que você precisa do Espírito Santo. É essencial. Sem ele, o seu ofício não é nada, é só um nome. Se ele não tem o Espírito que Jesus prometeu, não pode cumprir a comissão que Deus lhe deu. Então, ouça a vocação. Fui vocacionado, sou vocacionado. Agora vou cumprir a missão, vou ser um porta-voz de Deus. Mas eu dependo do Espírito Santo de Deus, porque nas minhas forças eu não posso, eu não consigo. A certeza de ser enviado é o elemento vital da comissão do ministro da palavra. Mas ouçamos a palavra de Deus: eu não os enviei estes profetas, contudo foram correndo, não lhes falei, todavia profetizaram. A ausência do senso da vocação tirará a responsabilidade da pessoa. Então você precisa ter o senso de que você é um vocacionado. Mas o que caracteriza o homem eficaz no ministério, a fim de cumprir a sua missão?
trazer o juízo da palavra de Deus sobre as questões de hoje. Primeiro, tenacidade. Ele confia totalmente no poder de Deus. Ele não confia na força dele, ele confia totalmente no Senhor. Ele tem que ter integridade, uma vida coerente com a sua doutrina. Você não pode falar uma coisa e viver outra. A autoridade recebe uma comissão de Deus, não de si mesmo. Essa autoridade ela não vai vir de você, meu querido. Você pode ser, como diz aí fora, né? Colocando entre aspas, o brabo. Mas quando se trata de missão, ministério da palavra, você está sujeito a Deus e não a si mesmo. Responsabilidade. Ter a consciência constante das implicações e da onisciência de Deus. E humildade. Ele consome, não consigo mesmo, mas com a glória de Deus. Então, precisa ter, né, essas características, né, para o seu ministério ser eficaz. Terceiro ponto, o alcance do ministério da palavra. Você é um porta-voz da obra de Deus. Essa é a sua finalidade. Você é um porta-voz. E com isso você precisa proclamar as boas novas aos perdidos e apacentar os salvos. Preste atenção nisso. O seu ministério, quando você entende que tem vocação, você entendeu a missão, você entende que você é um porta-voz de Deus, você entende que você está submisso ao Espírito Santo de Deus, você entende as características da tenacidade, integridade, autoridade, responsabilidade, humildade. Você entenda também que você tem uma dupla finalidade: proclamar e apacentar. Isso é importante você entender isso. E para que isso fique bem latente na sua mente e no seu coração, João 21, versículo 15 ao 17 diz: e depois de terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de Jonas, amas mais do que estes? E ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Jesus lhe disse: apacenta os meus cordeiros. 16. Tornou a dizer-lhe segunda vez: Simão, filho de Jonas, amas-me? Disse-lhe: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe: apacenta as minhas ovelhas. Versículo 17. Disse-lhe terceira vez: Simão, filho de Jonas, ama-me? Simão entristeceu-se por ter dito terceira vez: ama-me? E disse-lhe: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe pela terceira vez também: apacenta as minhas ovelhas. Esse texto ele é riquíssimo e a gente fica, né, estudante da que somos, perguntando: me amas? Me amas? Me amas? Três vezes. Apacenta as minhas ovelhas três vezes. Né? Claro que isso aí ficaria uma pregação, né, um estudo à parte, mas pense sobre isso. Que toda vez que você dizer pro Senhor que tu amas, apacenta a ovelha dele. Cuide das ovelhas dele. E o ministério da palavra deve dedicar-se à obra com a qual foi chamado, dependendo em tudo do próprio Deus. Às vezes dependemos do outro. Sim, porque somos humanos. Queremos depender do fulano, do ciclano. Mas a maior dependência que devemos ter é de Deus. O pregador do evangelho deve viver do evangelho. Às igrejas cabe a responsabilidade de cuidar e sustentar adequada e dignamente os seus pastores. O obreiro de Deus possui várias responsabilidades dentro e fora da igreja. Ele precisa cuidar de si mesmo e da doutrina. Ele precisa cuidar da sua família com amor e responsabilidade, sendo ele o exemplo, ter um ministério de oração, ser um homem estudioso, aplicado às escrituras, atentando, observando o que está acontecendo no mundo. Cuidar das ovelhas do Senhor,
treinar os líderes, evangelizar e discipular com paixão, ser zeloso no culto a Deus, pregar a palavra a tempo e fora de tempo, observar as ordenanças, batismo e a ceia do Senhor, estar vigilante e alerta. Então, diante, né, da vocação com que eu ouço a voz do Senhor e me comprometo, não, eu sou um vocacionado, eu tenho uma missão, a missão de entender que eu sou um porta-voz de Deus e também entender que sem o Espírito Santo de Deus eu não vou a lugar nenhum, entender que eu preciso das características de um homem e, além disso, eu tenho a dupla função de proclamar e cuidar. E aí vem, além das duplas funções, eu ainda tenho as responsabilidades, que são enes de um obreiro de Deus. Cuidar, treinar, evangelizar, discipular, pregar, observar as ordenanças. Então, queridos, Deus salva, chama, supre e guarda os seus obreiros. O ministério da palavra é sublime, assim como começou a lição, e deve ser exercido com temor e tremor, num tempo de tantos profissionais de púlpito e de mídia. Os pastores precisam reafirmar o seu compromisso com a espiritualidade bíblica, a integridade, a moderação e o serviço abnegado no cuidado das ovelhas de Cristo na sua igreja. Que os pastores sejam fiéis no exercício do ministério que receberam do Senhor, Senhor, até que Cristo venha. Até que Cristo venha. Ore pelo seu pastor, procure ajudá-lo. Seja uma ovelha que talha junto, amando, cuidando, ajudando naquilo que ele precisa, porque ele é um homem falho, cheio de necessidades também, e que ele também sabe das responsabilidades que o Deus confiou, né? Quando ele disse sim à vocação, quando ele disse sim à missão, quando ele disse sim que seria um porta-voz do Senhor, quando ele disse sim, você, um obreiro, totalmente dependente do Senhor. Ore pelo seu pastor, cuide dele sempre. E que o Senhor abençoe a todos que estão ouvindo. E que nesta manhã, se você é de alguma igreja, né, seja ela a 4ª Igreja do Rio, seja ela a Missão Batista Coinonia lá no Morro da Mangueira, seja qual igreja for, seja você um vocacionado. Seja você também aquele que vai pegar a sua vocação e vai seguir a sua missão. Seja ele, seja você aquele que vai cuidar do seu pastor. Ah, eu não tenho dom da palavra. Não sei ensinar, não sei fazer nada. Mas você sabe orar. E o seu pastor, ele conta com as suas orações. O seu pastor, ele precisa das suas orações. E que você, neste domingo, possa, nesse breve estudo, entender que você é uma peça importante no ministério da sua igreja. Independente de que você esteja fazendo, mas a peça que você é a peça da oração. A oração que vai mover a sua igreja. A oração que vai sustentar a família pastoral da sua igreja. Que você seja esse agente transformador através da oração, entendendo e enxergando quem é aquele que o Senhor colocou na sua igreja como ministro da palavra, como aquele que é o porta-voz de Deus para te alimentar, ovelha que você é e ovelha que eu sou. Então, meu papel e o seu papel é andar de joelhos, em favor do nosso pastor, em favor daquele que nos alimenta, em favor daquele que é o porta-voz de Deus, em favor daquele que aceitou o chamado, em favor daquele que cuida, que disciplina, é daquele que tem família. Então, que você hoje, nessa manhã, seja esse, seja essa ovelha
Em nome do Senhor Jesus, que vamos orar. Senhor, muito obrigado por este momento, Deus. A Tua palavra, muito breve, explanada aqui. Ó Pai, mas nesta manhã, que possamos, Pai, ser ovelhas. Ó Pai, que exala o cheiro do nosso pastor supremo, que é o nosso Senhor Jesus Cristo, e o nosso pastor terreno que temos nas nossas igrejas, que possamos ser ovelhas obedientes, ovelhas que cuida, ovelha que abraça, ó Pai, ovelha que realmente respeita o nosso pastor, ó Pai, que também tenhamos pastores compromissados com o púlpito da casa do Senhor, ó Pai, que tenhamos também pastores que seja zeloso, pastor que cuida, pastor que ama, Pai, pastor que tenha responsabilidade com cada vida que ele abraçou. Ó Pai, nós oramos assim, certo, ó Pai, de que estamos, ó Pai, aprendendo com o Senhor da palavra, como cuidar do nosso pastor. Pai, que o pastor também esteja entendendo do Senhor, do sumo Senhor, do Espírito Santo que o sustenta, ó Pai, que ele necessita estar sempre, Pai, sustentado pelo Senhor. Pai, nós agradecemos por este momento, no nome de Jesus, e que a cada família, cada pessoa nesta manhã, ó Pai, seja impactada pelo poder que é na Tua palavra, no nome de Jesus. Amém. Fica com Deus. Até a próxima.